Cara de rica, calça de rica, blusa de rica. Se eu te contar que os humilhados serão exaltados nessa nova onda de cara de rica, calça de rica e blusa de rica e não sei o que de rica, fica comigo que eu vou te explicar. O que está acontecendo? Vamos falar sobre roupas de rica. Quero te mostrar nessa primeira imagem o que foi que apareceu para mim lá no meu Pinterest quando eu coloquei simplesmente a pesquisa look de rica. Presta atenção nessa primeira imagem. Olha o que apareceu o look de rica. Aí depois eu coloquei roupa de rica, roupas de rica. Olha, presta atenção, coloca na tela, Natália. O que seria uma roupa de rica, Juliana? Os humilhados serão exaltados. Cara de pobre. Os ricos de verdade não querem parecer ricos. Os ricos de verdade não querem mais usar marca, não querem usar logomarcas, não querem usar coisas que apareçam que são ricos. Quem faz esse tipo de coisa, gente, hoje? Parecer que é rico, pobre. E os ricos estão fazendo o quê? Sendo humildes, colocando roupa básica, simples. Pois então, olha se isso aqui não é a coisa mais chique do mundo. As pessoas não querem mais parecer que tem dinheiro. Só quem não tem dinheiro de verdade é que fica mostrando pros outros que não tem, pros outros que não tem nada. Como que é aquela frase que diz assim? Se tu sabe a frase, coloca aí. Comprar com o dinheiro que não tem para mostrar para as pessoas que ela é, pessoas que não são importantes na vida dela, uma coisa assim, vocês sabem o que eu tô falando, né? Mas vamos lá falar então sobre o que é, né, gurias? Porque assim, vamos falar de roupas, vamos falar de looks, vamos falar do que é bonito e o que nós estamos vendo. E não quer dizer que sim, nós precisamos ter aquele look bonito, bem top, porque eu me deparei com uma situação essa semana passada, de ter que ir num lugar de rico. Era gente rica de verdade, gente, só tinha médico lá. Não sei se estão ricos assim, mas eles gostam de parecer ricos. Então, vamos falar sobre isso e lá no final do vídeo eu te mostro o look que eu usei e faço um convite para quem quer deixar de ser pobre. Tá na moda a gente falar sobre isso, mas eu sei que tem gente que não gosta, não está preparada para essa conversa. Gurias, eu tenho um prazer de convidá-las para o meu projeto novo, mas eu só vou convidá-las vocês lá no meio do vídeo, eu convido. Vamos falar então sobre o que eu, na minha humilde opinião, acho sobre look de rica, cara de rica, calça de rica, blusa de rica. Coloquei aqui uma senhora, não vou falar o nome dela, muito conhecida no Brasil, mas se alguém identificar e conhecer, pode colocar aqui embaixo o nome. Que ela se intitula rica. Ah, eu sou rica! E ela usa essas roupas horrorosas para o meu entender de pessoa que fala de moda. Só porque tu vai usar renda, só porque tu vai usar vestido, só porque tu vai usar uma logomarca desse tamanho, da Chanel, da Yves Saint Laurent, da Dolce Gabbana, sabe lá Deus o que mais, não significa que tu é rica. Até porque tem muita coisa falsificada e até porque os ricos de verdade não estão gostando mais de usar isso, não estão mostrando, né? Então, assim, o que eu percebo hoje? Que as pessoas que eu sigo, principalmente as influenciadoras lá de fora, o que elas usam? Coisas básicas, simples. Onde a gente consegue ver que essas pessoas são ricas? Na educação, na fala, no jeito de tratar as outras pessoas. No jeito simples de se vestir, não só apenas o jeito um pouco mais minimalista, isso vai do estilo de cada uma, como na quarta imagem, eu achei essa foto dessa pessoa, a cara da riqueza. O que ela tem de diferente que tu pode perceber que essa mulher aqui tem alguns dígitos na conta? Claro, um cabelo bem cuidado, um cabelo escovado, tá com tempo também, né? Está muito ali tranquila, sentada, não parece ser uma foto pra fazer pose, não sei, parece que tava ali num salão de beleza em algum lugar. E tirou uma foto ali, bem de boa, de tênis, sua calça de rica, sua t-shirt de rica e blazer de rica e óculos de rica. E ela está usando plumas e paetês? Não! Ela está usando bolsas gigantescas de papapá?
ela tá usando uma bolsa que a gente pode achar que seja de marca, sim. Mas eu achei a cara da riqueza essa mulher. E tá de tênis. E tá tudo certo. Vai depender do teu estilo. Ju, mas eu gosto de me vestir de salto elegante e tal. Mas não te enfeita demais porque não tá... Não tá na moda, mas... Aí vai ter as que vão dizer assim, ah, eu não sigo moda. Claro que não, né, gurias? É de estilo. Mas aí eu trouxe aqui a quinta imagem pra dizer assim, olha, tu que gosta de se vestir chiquérrima e elegante, isso é uma pessoa elegante. Mas tem alguma coisa palhafatosa, um plumas e paetês aqui? Não. Uma calça básica, uma calça bem cortada, um cinto bonito, um cinto que não tá craquelado, né? Uma camisa, gente, a camisa é algo que remete a uma pessoa limpinha, bonita. Tô brincando, gurias, vai do gosto. Mas prestem atenção no look do meio, que ela está apenas com uma básica, uma cacharel e a calça de rica dela. Prestem atenção, o que tem de diferente? Tu percebe na postura, tu percebe num cabelo bem arrumado, claro que nas bolsas também, mas às vezes são detalhes pequenos, são looks não tão cheios de parafernália e cheia de rico fifo, que eu gosto de falar, né? Esqueça rico fifo pra tu parecer alguma coisa que tu não é. Ai, Ju, mas eu não tenho dinheiro mesmo, daí eu quero me aparecer pra fulana lá, parecer que eu sou rica, daí eu vou botar uns brincos desse tamanho, um salto dessa altura, não sabe nem caminhar, e um vestido. Ai, não vai combinar. Presta atenção, usa tua roupa mais limpinha que tu tem no teu guarda-roupa, o que tu mais te sente bem usando, toma vergonha na sua cara e toma poder da tua vida. Tu não precisa mostrar pros outros o que tu é, o que tu não é, quer dizer, o que tu não é. Menos é mais, eu sempre falo aqui pros gurias, menos é mais. Então, presta atenção. Essa coisa de cara de rica, isso é só pra gente brincar mesmo. Hoje, eu, principalmente por ter passado por um processo de amadurecimento e autoconhecimento, pra mim, não vai ser a roupa que tu tá usando que vai fazer com que tu pareça rica ou não, o carro que tu tá andando, porque o carro que tu tá andando pra tá com carnê desse tamanho, e o meu é velhinho e pago, graças a Deus. Entendeu? Então, nós estamos falando de moda, claro, Juliana, não sai do teu foco. E vamos então continuar aqui, porque senão eu desfoco, né, gurias? Mas eu quero falar pra vocês que não fique inventando muita moda, descubra o teu estilo, se aproprie do teu estilo, olha esse estilo aqui, básico, gurias, não tem plumas nem paetês, apenas um cabelo bonito, lambido, daí vem as que não gostam do cabelo lambido, vocês sabem que eu já falei sobre cabelo lambido, eu, por exemplo, meu rosto não combina o cabelo lambido, eu tenho que deixar ele mais altinho aqui, quando eu prendo, mas eu amo cabelo preso, eu acho lindo cabelo preso. Poucos acessórios, menos é mais. Aqui ela tá usando uma calça básica, claro, é um conjunto monocromático, isso traz também mais uma leveza, uma sofisticação pro look, coisa básica. Por que que ela tá com cara de rica aqui nessa foto, gurias? Uma maquiagem leve não, porque ela tá com batomzão, mas ela está arrumada. Às vezes tu sai de moletom, tênis, um cabelo bonito, um óculos, um acessório diferente, não aquela coisa arada toda, rico fifo pra tudo que é lado, e tá tudo certo, tu vai estar dentro do teu estilo e não vai ficar aparecendo pinheirinho de Natal. Olha a sétima imagem, eu acho chique, aqui vem o salto, calça jeans, básica, t-shirt, pode ser t-shirt lisa, pode ser t-shirt de tema, uma bolsa bonita, de novo ela está com o cabelo preso. Gente, essa pessoa aqui é riquíssima, tá? Essa pessoa aqui, a oitava imagem. Olha, presta atenção nessa roupa. Ela tá de regata, gente. Ela tá de calça básica, parece uma jogger, né? E uma sapatilha, claro que ela tá de Chanel no pé, mas poderia ser um tipo Chanel? Poderia. Ela é riquíssima, eu sigo ela nas redes sociais, ela viaja o mundo. Ela tá com uma bolsa de marca, uma sapatilha de marca, mas não é isso que faz com que eu saiba que ela é rica. É o estilo de vida dela, claro, eu não conheço pessoalmente.
Não sei se ela é educada, aparentemente ela é educada. Mas pra mim a maior riqueza hoje é a educação da pessoa, né? Será que eu sou educada? Falando essas coisas? Dando a minha opinião. Quem aqui, quando adolescente, não ouviu assim, pelo amor de Deus, antes de pegar o gatinho, olha pro sapato? Pois então, hoje eu vou dizer, olha pro cabelo da mulher, olha pro cabelo, olha pra unha, limpinha, arrumadinha, é só isso, não precisa ter milhões pra comprar uma calça de R$1 milhão, tá? A décima imagem também, a cara da riqueza, uma calça, um sapato e uma t-shirt. Pronto! Tu tá com cara de rica. E um óculos fashionista. É isso, gurias. A 11ª imagem. Gurias, tu ficou até o meio do vídeo. Já estamos chegando no final do vídeo. Aqui também a sapatilha, uma camisa. A camisa é a cara da riqueza. Vocês sabem que eu gosto muito de camisa. E agora, antes de chegar no final, porque eu vou mostrar uma imagem pra vocês, que eu saí para um lugar onde tinha muita gente rica, né? Mas assim, antes de falar sobre isso, sobre a minha foto lá que eu tirei com o meu look, eu quero convidá-las para quem fica comigo sempre até o final, para o meu projeto novo. Estou lançando hoje, dia 18, esse vídeo vai ao ar dia 18/8/2024, meu novo projeto. Então, se tu ficou comigo até o final desse vídeo, eu nem me apresentei lá no início. Geralmente, quem fica comigo são as que já me conhecem. Eu sou a Juliana Cristi e estou criando meu canal novo, O Sucesso Depois dos 40, para falar com vocês tudo que eu aprendi no digital. Lá eu ensinarei para quem quer ganhar dinheiro, fazer renda extra, fazer uma transição de carreira através do YouTube. Então vou deixar aqui embaixo o convite para vocês irem direto para o canal e assistir o vídeo que está sendo lançado hoje, com frio na barriga, porque sim, é um projeto novo, então muita coisa nova vai acontecendo. Não vou abandoná-los aqui, não se preocupem, foi através desse canal que eu consegui ter todo esse conhecimento que eu vou então disponibilizar todo lá nesse canal novo, Juliana Cristi, Sucesso Depois dos 40. Vou esperar vocês lá, porque sim, é um conteúdo também para mulheres maduras que querem entender sobre digital, se modernizar e entenderem um pouco mais sobre como criar conteúdo nas redes sociais, como monetizar, como fazer uma verba, um dinheiro e ficar rica de verdade. Eu escolhi esse vídeo já com esse tema do cara de rica para a gente falar então sobre ganhar um dinheiro também, né? Porque ninguém é hipócrita aqui de não admitir que sim, dinheiro é bom e a gente gosta e a gente trabalha pra quê? Pra ganhar o tal do miserável do dinheiro, né? Então vamos pra última imagem, gurias, que é o look da bonita. Antes de eu mostrar o look da bonita, eu vou mostrar uma blusa, porque o que que acontece? Hoje, o minimalismo, essa coisa mais simples, sim, ela está super em alta, as pessoas gostam de se vestir desse jeito, mais confortável, sem rico fifo. Mas ter uma peça bonita, mais elaborada, que tem a ver com o teu estilo, como por exemplo aqui essa blusa tem a ver mais com o meu estilo. Se o teu estilo é um pouco mais romântico, uma blusa de renda, mas isso vai depender então do que tu conhece do teu estilo. É necessário a gente ter uma peça dessas dentro do guarda-roupa. Como, por exemplo, o sufoco, né? Dessa semana eu tive esse evento pra ir e graças a Deus eu tinha uma roupa de rica, né? Pra poder frequentar, então, ambientes onde condiz com aquele look. Eu não vou sair assim na rua, né? Pra ir numa reunião em algum lugar. Era um evento, realmente, de uma clínica em de médicos, na verdade, não é só de oftalmologia. Mas em Farroupilha, aqui no Rio Grande do Sul, na Serra Gaúcha, coloquei uma saia de paetê, então aquela saia de paetê estava guardada para um evento especial, estava guardadinha, então tenham essas peças aí, cara de rica, né, essa coisa do paetê, plumas e paetês, eu brinquei, mas eu tinha que ter uma roupa de plumas e paetês para um evento desse, a gente não sai assim todos os dias na rua, mas eu estava lá com o meu capote de plumas e paetês, com uma pele muito bonita, né, fake, mas linda, muito bem agasalhada, porque a Serra Gaúcha é fria, e então uma basiquinha de baixo, aqui eu tinha uma basiquinha bem basiquinha mesmo, uma cacharelzinha,
essa capa de suede com a gola. Essa meia calça eu devo ter guardado há milhões de anos, estava lá intacta, não tinha nenhum furo, nada. Eu ia dizer, os ratos não comeram. Era só que me faltava de errado na minha casa, até com isso. Na minha casa antiga tinha. Porque era minha. Ai, Gria, nem eu me aguento. E o sapato? Olha que deu o que falar, porque o sapato estava muito tempo guardado, mas tá, ele serviu e foi, ele aguentou até o final da noite, mas ele não vai ir para outro evento nunca mais. Guria, eu quero que tu vá me acompanhar lá no outro canal, pelo amor de Deus, conto contigo, espero, te espero lá, né? Porque assim, lá vou começar um projeto novo, vou ter hater, vai lá me defender, por favor. Porque eu vou levar essa minha palhaçada pro conteúdo, que é sério. É um conteúdo importante para as pessoas fazerem uma transição de carreira, levar o conhecimento pro digital, mas a pessoa que não consegue falar as coisas de uma maneira completamente séria. Eu espero que tu tenha gostado, amado esse vídeo. Compartilhe com as amigas, manda pra todo mundo e não esquece, vai ali embaixo no link e vai lá compartilhar esse meu canal novo, que é voltado para quem quer ganhar dinheiro no digital. Beijo e até o próximo vídeo.